um nó impecável de uma gravata, uma pasta elegante, um advogado com olhar de credibilidade e confiança. Parece até um seriado americano, mas é um advogado que irá trabalhar na nova etapa Fórum CAD do Aquarela das Artes. Venha morar e trabalhar com mais segurança e bem pertinho do novo Fórum e da OAB de Sinop. Realização JMD e Zelman. Vendas Imobiliárias Celeste.